feel so alive. I've never felt this way before. It must be you and I. It's got me thinking about us more. It's these bright lights, they put me in a daze, and I can't stop. Estávamos todos reunidos para almoçar, íamos almoçar à uma, e estávamos para começar a almoçar quando estávamos a ver em direto o Sr. Fernando Santos a falar e a fazer a convocatória, e foi um momento de muita felicidade. Os meus colegas todos abraçaram e festejamos todos juntos. Hoje o dia começou muito bem para mim, né? Foi a convocatória, mas não acabou da melhor maneira, porque queríamos acabar com uma vitória, e acho que fizemos por isso, fizemos um bom jogo, num campo bastante difícil, e dá-nos confiança para encarar os próximos jogos pela exibição que fizemos. Bright lights, they put me in a